O que é necessário para abrir uma pequena empresa? E aí, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, um tema aí de extrema relevância. Muita gente está querendo abrir o seu próprio negócio, abrir a sua empresa e se pergunta como é que eu faço para abrir uma empresa, né? Mas olha, antes da gente falar sobre isso, não esqueça aí de deixar o seu like, o seu comentário e se inscrever no canal. E vamos lá! Bom, a primeira coisa que você precisa é procurar um contador ou uma empresa especializada em aberturas de empresas, tá? Com certeza esse profissional ou essa empresa vai poder te instruir melhor e saber até o que é melhor para a sua empresa. Depois que você escolher um contador ou uma empresa, você vai precisar fazer um contrato social, tá? Onde tem todos os deveres e direitos ali dos sócios, né? E sobre o que é essa empresa e tudo mais, as cotas dessa empresa, o valor e assim por diante, ok? Quando você vai formar uma empresa, esse contrato, você pode ter a ajuda de um advogado para desenvolver ele, junto com você e seus sócios, ou até mesmo o contador e a empresa ali que vai te auxiliar na abertura da sua empresa, tá bom? Bom, na sequência, você vai precisar escolher um método de tributação, tá? É simples nacional, lucro presumido, lucro real, é uma empresa de capital aberta, SA, né? Você vai precisar escolher isso. E aí, mais uma vez, o contador ou a empresa vai poder te auxiliar nessa escolha para você ver e aí verificar qual a melhor maneira, a melhor forma de tributação para a sua empresa, para o seu negócio. Bom, uma vez estando tudo ok com o contrato social, o segmento da sua empresa que você quer atuar, a escolha da forma de tributação, o contador ou a empresa especializada que vai te auxiliar nesse processo da abertura vai dar entrada na junta comercial, você vai abrir inscrição estadual. Também é necessário o alvará de funcionamento e registros em outros órgãos que talvez seja necessário para a sua abertura, dependendo do seu segmento, tá? Então, por exemplo, você vai abrir uma padaria, um restaurante, então tem todos alguns órgãos que são responsáveis ali, que monitoram esses tipos de negócio. Então, para cada segmento, você vai ter que ver e consultar o seu contador ou a empresa que está te auxiliando, aonde você precisa fazer também os devidos registros da sua empresa para não ter nenhum tipo de problema aí, ok? E aí, uma outra coisa aqui que muita gente deixa de lado quando vai abrir um negócio, eu acredito que é a principal coisa que você precisa antes de abrir uma pequena empresa, um pequeno negócio, tá? Primeiro, é estruturar o seu modelo de negócios. Ou seja, quem que você atende, quais as dores que você resolve, como você se comunica com o seu público, como que você cobra, ou seja, o seu modelo de receita, né? É um modelo recorrente? Você trabalha com serviço, produto, seu público-alvo? Enfim, muitas empresas começam, abrem uma empresa e começam a tocar um negócio sem ter um modelo de negócios definido. Tudo isso vai atrasar ainda mais o seu sucesso e as chances de fracasso são altíssimas nesse sentido. E, por fim, estudar sobre empreendedorismo e negócios. Eu vejo muita gente começa um negócio porque tem uma visão de que vai enriquecer em pouco tempo, quer se livrar do chefe ou não tem muita opção e tudo mais, e faz diversos investimentos em equipamento, em estrutura, em equipe, mas não investe no principal, que é conhecimento. Então estude sobre empreendedorismo, sobre negócios e alavanque ainda mais as chances de sucesso do seu negócio. E aí, gostou dessas dicas? Deixa aqui embaixo o seu comentário, quero saber sua opinião. Deixe seu like e se inscreva no canal. E olha, não se esqueça, empreenda, invista e mude sua vida. Até o próximo programa.